É isso aí, galera, sejam todos bem-vindos a mais um Simulação ao Extremo aqui no canal Matrix. Bom, galera, estamos aqui na Simulação ao Extremo, hashtag 95. E na simulação de hoje vamos estar trabalhando com esse ônibus aqui. Isso aqui é o Jumbus 360 da Scania. Beleza, galera? O motor que a gente está utilizando aqui é o K124IB. Esse aqui é a versão 6x2 do busão. Só lembrando, galera, que todos os mods foram todos atualizados lá na equipe do Mod Shop. Beleza? O link para compra desse ônibus aqui, galera, eu vou deixar aqui na descrição do vídeo. Eu recomendo a todos vocês aí. Fechou? No trajeto de hoje, vamos estar saindo aqui de Chapecó com destino a Floripa. Olha só, galera, o Possap deu uma melhorada aqui. Agora tem como a gente colocar ali o nome, galera, do destino que a gente vai estar fazendo aqui na viagem. Só aquele íconezinho ali ficou meio que na frente. Eu não sei o que é aquilo ali, só sei que ficou na frente do Chapecó. Beleza? Olha só, galera, o busão está bem top. E eu quero, galera, que vocês deixem aqui nos comentários. Eu percebi uma coisa meio que estranha aqui nesse ônibus aqui. E, tipo, eu só vi isso aí, galera, de acordo com que eu tô fazendo aqui o vídeo pra vocês, tá? Senão eu não tinha reparado nesse pequeno errinho que tá tendo aqui nesse ônibus aqui. Eu quero que vocês comentem aqui se vocês acharem. E eu vou deixar uma dica, galera. Esse errinho está pro lado de fora do busão e não pro lado de dentro. Creio que seja um erro, né? Porque, tipo, eu não vou falar mais detalhes. Vamos ver se vocês acertam e deixam aqui nos comentários. Bom dia, senhores passageiros. Meu nome é Felipe. Sou motorista e vou guiar vocês até a cidade de Florianópolis. A gente vai estar saindo aqui de Chapecó 9 horas da manhã e tá previsto pra gente estar chegando em Floripa por volta de 3 horas da tarde. Vamos estar fazendo duas paradas ao longo da viagem. A primeira parada vai ser em Catanduvas às 11 horas da manhã, que vai ser parada para o café. E a segunda parada vai ser em Lages às 1h30 da tarde, que vai ser parada para almoço. Então vai durar aí uma hora para vocês aí poder estar almoçando. A empresa Reunidos agradece mais uma vez pela preferência de vocês. E só lembrando que o uso de cinto de segurança é de uso obrigatório. Então, para a própria segurança de vocês, utilize o cinto de segurança. A gente já vai desejar aqui para vocês um Feliz Natal e um próspero Ano Novo. Uma boa viagem para todos nós. Já vamos conferir aqui, galera, o busão aqui leito, né? Tem apoio para pernas aqui. O busão já está bem lotado, né? Então, essa data, galera, em dezembro, os ônibus vai sair tudo cheio. Mas temos duas poltronas aqui disponível. Então, para os primeiros que comentar aqui na descrição, você vai estar reservando essas duas poltronas aqui. Tem outras também. Tem mais uma ali, ó. O melhor lugar tá vazio, do lado de uma mulher ainda. Aí sim, Matrix. Cê é louco, galera. Muito top. Então, galera, deixa aquele likezinho maroto, beleza? Vamos bater aí na meta de 2 mil likes na nossa simulação ao extremo. Eu tô bem gripado, galera, então pode ser que ao longo da viagem eu não vou estar comentando muito, tá? E quero agradecer aí, cara, os patrocinadores do canal, o Gabriel de Paula, o Balada Prime, o Dorgana e o Lucas na BR. Lucas na BR, um grande abraço, amigo. Muito obrigado mesmo pelo apoio que você tá dando aqui no canal, cara. Valeu mesmo, de coração. Tamo junto, hein, cara? Qualquer coisinha é só mandar um e-mail aí, manda uma mensagem, beleza? Que eu vou estar respondendo aí, fechou? Um grande abraço, então vamos que vamos, galera. Nosso busão já está todo configurado aqui. Temos a câmera interna lá dos passageiros que o nosso amigo Possato colocou. Olha só, galera, tá show de bola o busão, então eu recomendo a todos vocês aí, beleza? O link do busão está aqui na descrição. Vamos que vamos.
Estamos passando agora, galera, nesse exato momento em Xanxerê. Será que tem alguém de Xanxerê aí? Deixa aqui nos comentários aqui, beleza? A cidade de vocês aí. Só que nós não vamos fazer a parada aqui, galera. A gente vai passar direto, beleza? Que a gente praticamente acabamos de sair da rodoviária, então não tem como já passar aqui na rodoviária, né? Isso aí, prefeitura aí recapeando, galera, tampando os buracos, né, que já tava mais do que na hora, né, que essa região aqui, não sei se vocês se lembram, mas aqui tinha muito buraco nessa região aqui, então a prefeitura tá tampando aí, então tem que tomar bastante cuidado pra quem tá passando aqui pela rodovia, tá?
tá com uma cara de chuva, né, galera? Vamos ver se vai chover aí. Já estamos aqui se aproximando aqui da região de Catanduvas, então, galera. Falta pouco aí pra gente tá chegando na primeira parada, então, aqui em Catanduvas, beleza? Já são quase 11 horas da manhã, então vamos acender aqui a luz pros passageiros já aí. Tá pegando algum tecido e tal. Mas geralmente a gente não acende a luva, né, galera? Acende as luzes, aliás, no período da manhã. Mas às vezes o busão já tá bem escuro, né? Então é bom sempre tá ligando aqui a luz do busão. Galera, não quero que vocês reparem, cara, mas o meu freio está muito ruim. O freio, eu pisei no freio, o busão já para logo, tá ligado? Eu tentei arrumar aqui, mas não consegui. Estamos chegando aqui na rodoviária. É isso aí, estacionado, tamo junto, é nóis. Desligando aqui o busão, né? Catanduvas, parada de 15 minutos. É isso aí, galera, estamos de volta aqui, já comemos, né? Esticamos um pouquinho a perna, agora a gente já pode estar prosseguindo viagem aí pra segunda parada, que vai ser em Lages, por volta de 1h30 da tarde vai ser parada pra almoço. Vamos que vamos, boa viagem pra todos nós. É isso aí, galera, já estamos passando por mais uma cidade. Essa aqui dessa vez é Joacaba. Joacaba, é isso aí.
Caraca, meu, nunca ouvi falar aqui do nome dessa cidade. Se você for daqui, já deixa aqui nos comentários aqui. A gente tá passando por bastante cidades aí, galera. Eu acho que bastante gente também conhece, né? Pra essa região aqui, cara. É isso aí. Já é o trajeto, né? Saindo de Chapecó com destino a Floripa, né? Então, com certeza, muito espaço pela essa rodovia aqui também. Galera, é isso aí, galera. Já estamos aqui com 22 minutos de vídeo. Com certeza tem mais 25, 30 minutos pela frente, galera. Então, eu vou ter que estar dividindo esse vídeo aqui duas partes também. Por causa que tem gente, galera, que acaba assistindo por dados móveis. Então, para não estar pesando muito, beleza? Durante essa viagem aqui, eu vou estar dividindo esse vídeo aqui em duas etapas, então. É, agora são hashtag 95, eu vou estar soltando então no hashtag 96, eu vou soltar no hashtag 97 a continuação dessa viagem aqui, beleza? Então galera, tudo de bom pra vocês aí, muito obrigado pelo apoio de vocês ter assistido o vídeo até aqui, tudo de bom pra vocês, forte abraço e até um próximo vídeo, e já deixando aqui um Feliz Natal e um Próspero Ano Novo. Tamo junto galera, é nóis!